Princesa Rosette. Era uma vez, na família real, dois irmãos chamados Grande Príncipe e Pequeno Príncipe. Seus pais, o rei e a rainha, morreram inesperadamente. Então, os duques e conselheiros colocaram Grande Príncipe em um trono de ouro e o coroaram. Eles tinham uma linda irmã chamada Rosette, que tinha um cabelo dourado tão bonito que quem a viu não podia deixar de amá-la. Agora que somos os mestres, é nossa responsabilidade conseguir o pretendente para nossa irmã. Então os dois irmãos foram até a irmã perguntar com que tipo de pretendente ela quer se casar. A princesa Rosette era uma mulher ambiciosa. Quando perguntaram a ela, ela disse: "Declaro que nunca me casarei com ninguém além do rei dos pavões." Mas, irmãzinha, onde encontraremos o rei dos pavões? Isso é com você, pequena majestade. Mas nunca me casarei com mais ninguém. O rei e o príncipe consideraram como deveriam encontrar um rei com tal título, rei dos pavões. Então, eles encomendaram um retrato da princesa que se parecia muito com ela. Já que você não vai se casar com ninguém além do rei dos pavões, vamos sair juntos para o mundo selvagem para procurá-lo. Enquanto isso, você cuida bem do nosso reino. Obrigada por assumirem todos os problemas por minha causa, meus irmãos. Prometo cuidar muito bem do reino. O rei e o príncipe partiram do castelo. Eles passaram e seguiram tão longe, onde ninguém nunca foi antes. E eles perguntaram a todos que conheceram: "Conhece o rei dos pavões?" Mas a resposta era sempre não. Finalmente, eles ouviram os gritos de um pavão à distância. Então eles viajaram adiante. À medida que os gritos dos pássaros se tornaram mais altos, eles perceberam que os pavões estavam ao seu redor, em ambos os lados da estrada e em cada árvore. A estrada os levou a uma cidade onde encontraram homens e mulheres vestidos inteiramente com penas de pavão. Eles logo viram um rei, que estava dirigindo uma bela carruagem dourada, desenhada por pavões poderosos. O rei e o príncipe ficaram encantados em ver isso. "Certamente este deve ser o rei dos pavões. Vamos falar com ele." "Vocês dois parecem perdidos. Quem são vocês?" "Senhor, meu irmão é um rei, como você. E eu sou um príncipe. Este é um retrato de nossa irmã, Princesa Rosette. Vemos de muito longe para perguntar se você gostaria de se casar com ela." "O coração dela é tão dourado e bonito como o cabelo dela?" "Ela é 100 vezes melhor que isso, senhor." "Muito bem, eu vou me casar com ela. Só eu te aviso que se o coração dela não for tão dourado e bonito como o cabelo dela, eu vou punir vocês." "Podemos certamente concordar com isso." "Muito bem, vamos para as câmaras dos hóspedes do reino." Logo, Rosette recebeu uma carta de seus irmãos, dizendo que o rei dos pavões foi encontrado, e ela deveria fazer as malas o mais rápido possível e chegar até eles. Felizmente, eles incluíram um mapa. Ela partiu para a longa jornada, apenas levando com ela sua serva e a filha da serva. Eles pegaram um barco e foram para o mar. Mas quando Rosette foi dormir, a garota serva malvada sussurrou para o barqueiro: "Você quer fazer uma fortuna?" "Exatamente, eu quero." "Bem, eu lhe darei 100 moedas de ouro, se você me ajudar a jogar a princesa no mar. Então, colocarei suas belas roupas na minha filha e a levaremos ao rei dos pavões." A ideia de conseguir 100 moedas de ouro convenceu o barqueiro e ele concordou. A serva malvada, o barqueiro e sua filha pegaram a cama da princesa e a jogaram no mar. Felizmente, a cama da princesa estava inteiramente recheada com tais penas, que são muito raras e muito leves, e sempre flutuavam sobre a água. Então, Rosette continuou a dormir, como se ela estivesse em um barco. Até que, finalmente, ela acordou e viu todos os peixes que vinham nadando ao redor da cama da princesa. A serva malvada e o barqueiro, a essa altura, estavam muito longe. De volta ao barco, não demorou muito para a filha da serva colocar o vestido mais bonito de Rosette.
O barco chegou agora à costa do reino do rei dos pavões. Quando ela saiu do barco e a escolta enviada pelo rei dos pavões a avistou, ficaram muito surpresos. Traga-me algo para comer, ou eu vou ter todas as cabeças cortadas. Ela não só não tem cabelo dourado, como também é má. A filha da serva sentou-se com um olhar orgulhoso em sua carruagem, enquanto ela tentava parecer uma rainha. Ela esbofeteou a todos que podia alcançar. Enquanto isso, Rosette, com a ajuda dos peixes, chegou à costa do reino dos pavões. Muito obrigada, meus amigos peixinhos. Enquanto isso, a carruagem e procissão chegaram ao palácio onde o rei dos pavões esperava os irmãos de Rosette receberem a princesa. A falsa rainha saiu da carruagem e chutou um pavão nas proximidades. O rei pavão viu isso e imediatamente se virou para o grande príncipe e pequeno príncipe. Quê? Vocês se chamam de rei e príncipe, mas ousam me fazer tal trueque? Sua irmã não tem cabelo dourado. Ela não é gentil. Você propõe que eu me case com essa criatura de coração frio? Não, senhor. Não. Essa não é nossa irmã. Guardas, deixem elas e sua irmã serem presos por enforcamento. Pare! Rosette se ajoelha na frente do rei. Oh, rei, eu sou a verdadeira princesa. Essa garota é filha da minha serva. O rei ficou chocado, mas Rosette explicou tudo a eles. Guardas, prendam a serva e sua filha, amarrem-nos com cordas e joguem-nos ao mar. Então os guardas fizeram o que o rei pavão disse. Eles deixaram os irmãos, tomaram a serva malvada e sua filha para amarrá-las. Mas então Rosette interrompeu. Oh, rei, por favor, perdoe-as por sua ganância. O rei dos pavões ficou muito impressionado com o gesto de bondade de Rosette e ele sorriu. Não só seu cabelo, mas seu coração também é dourado. Estou muito impressionado. O rei dos pavões perdoou a mulher e a sua filha. O rei dos pavões fez as pazes com o rei e o príncipe. O casamento foi realizado de uma vez e todos eles viveram felizes para sempre. Fim. Se você gostou da história, curta e se inscreva no nosso canal e não esqueça de ativar o sininho para não perder nenhuma novidade. E claro, não esqueça de comentar!